Agora, o último setup dos inscritos de julho, e se você quiser participar dos próximos, é só participar do nosso Discord, né? Mas pra começar, bora mostrar o do Will Jorge. Ele tem um Helios 300, que dá pra ver de longe, graças ao contorno chanfrado, e ele misturou um teclado de produtividade, o MX Master Keys, com um mouse gamer, o G604. Mas o legal mesmo é o merchan que ele fez pro canal. Ainda nessa linha de produtividade, temos aqui o setup do João Paulo Rodrigues, que já adiantou que no próximo mês esse Note vai virar um Dell G15. E fica a curiosidade, esse negócio estranho na esquerda é um Space Mouse 3D, para quem mexe com modelagem. Agora, o Bruno Bato tem um setup de PC muito bonito, inclusive parece ser youtuber também. Tirou a foto enquanto postava um vídeo ali e parece ser sobre Bitcoin, hein? Fica a dica aí para quem quiser conferir. Já o Root tem um setup com Nitro 5 e periféricos brancos. Inclusive, eu tenho muita vontade de testar esse teclado que é o Red Dragon Fizz. O pessoal disse ser um dos melhores custo-benefício hoje em dia. E para finalizar, o setup do... Cara, não sei dizer o seu nome, mas é um setup de PC com periféricos da Logitech. Eu só tenho a impressão de que tá faltando algumas keycaps aí no seu teclado.